Outro equipo forte chegará à La Parrilla de la Fórmula 1. Audi debutará em la categoria em 2026 em uma aliança com Sauber. Olá, amigos de Grande Prêmio, eu sou Douglas Rocha e em este novo vídeo de nosso canal hablaremos de la chegada de Audi a la Fórmula 1 em 2026. Pero antes, les invito a dejar su like en este video, suscribirse en nuestro canal y también opinar en los comentarios si creen en el éxito de Audi, de la marca alemana, en la principal categoría de automovilismo. La gran noticia en la Fórmula 1 esta semana es la alianza entre Audi y Sauber. La marca alemana já havia anunciado que entraria em la Fórmula 1 em 2026 e agora eligiu um acordo com o equipo suíço para não ter que empezar desde zero, já aproveitar a estrutura de Sauber. Em 2026, cabe recordar, la Fórmula 1 tendrá uma nova era com novos motores em busca por mais sustentabilidade. Querem motores mais sustentáveis para chegar a zero emissão de carbono até 2030. E isto atraiu a novas marcas. É também o caso de Porsche, que começou a negociar com Red Bull, mas os austríacos, em último momento, não firmaram o acordo. Agora buscam, dizem, por Williams, mas isto é tema para outro vídeo. Audi debutará em la Fórmula 1 em 2026, mas não é um novato em el deporte motor. Tiene uma diretoria de automobilismo, um departamento chamado Auto Sport, desde 1978, e tienen grandes resultados em rallies, em pruebas de resistência e de larga duração, e também formam parte de la parrilla de Fórmula E de coches elétricos desde 2014, é o primeiro ano de esta categoria. E Sauber, por sua parte, está em la Fórmula 1 desde 1993 e também tem um largo histórico de associações e alianças. Foi a primeira casa de Red Bull em la Fórmula 1 de 1995 até 2001, solo como sponsor, como patrocinador. Depois de 2006 a 2009, competiu bajo o nome de BMW e foi a época de mais glória para Sauber, com uma vitória com Robert Kubica em 2008 em GP de Canadá, e tiene um segundo e um terceiro lugar em o Mundial de Construtores. E mais recentemente, em 2018, começaram uma aliança com Alfa Romeo. E incluso há dúvidas sobre que vai passar com Sauber em los anos de 2024 e 2025. A aliança com Alfa Romeo vai terminar o ano que vem, ao final da temporada 2023, e Alfa Romeo já anunciou que não quer renovar esta aliança por 2 anos mais. Assim que não se sabe se Sauber vai competir solo com este nome, de que era da equipe de Peter Sauber, ou se vai buscar uma outra aliança para solo 2 anos. Sobre essa entrada de Audi em la Fórmula 1, eu creio que sim, vem aí um equipo forte. Pero eu creio que é demasiado como optimismo de seus dirigentes dizer que pensam em ganhar uma carreira em 3 anos, ou seja, pensam em ganhar uma carreira até 2029. Pero estas previsiones son comunes en la Fórmula 1. Renault, cuando volvió a la categoría en 2016, Renault, que hoy en día es Alpine, pensaba volver a ganar en 5 años, 2021, por tanto, y no pasó. Aston Martin este año dijo que tiene ganas de un proyecto para ganar carreras en la Fórmula 1 también en 5 años, y de momento
parece um pouco difícil. A categoria tem hoje em dia três equipes muito fortes, muito sólidas, como Ferrari, Mercedes e Red Bull, e creio que é difícil para os outros como lutar, pelear com eles. Necessitam um trabalho muito consistente. E tu, que opinas? Crees em o êxito de Audi em sua chegada à Fórmula 1? Opine nos comentários, suscriba-se a nosso canal e deixa tu like neste vídeo.